Ah, minha rapaziada, como é que vocês estão? Tranquilo? Hoje eu vou trazer um vídeo para vocês mostrando os 5 melhores tecladistas de arrochadeira. Aqui quem fala é Emerson e você está no canal Emerson Easley. Roda a vinheta e vamos ao vídeo. Pois é, minha rapaziada, hoje eu vou mostrar para vocês 5 tecladistas das bandas de arrochadeira. Eu coloquei os 5 melhores, é para ficar um título melhor e chamar mais atenção. Mas essa é uma série que eu estou iniciando aqui no meu canal. Eu vou trazer várias partes aqui. Essa é a parte 1, depois eu vou trazer a parte 2 e assim por diante. Mas antes de eu ir lá ao vídeo, eu gostaria de mandar um salve, né, gente, para essa galera que sempre está ligado no meu canal. Se você quiser que eu mande um salve para você, é só me seguir lá no meu Instagram. Meu Instagram está aparecendo aqui na telinha, Emerson Weasley. Lá você fica por dentro de todos os lançamentos e também fica sabendo antes mesmo de o vídeo ser postado aqui no canal. Um salve ao meu parceiro Vigno da banda Os Tops do Arrocha. Aquele abraço, negão. Vamos empurrar o sucesso aí na boca da galera. Um salve também ao meu parceiro Del, de São Lourenço, em Seabra, na Bahia. Aquele abraço, Del. Tamo junto. Pois é, minha rapaziada. Hoje eu vou mostrar para vocês 5 tecladistas de arrochadeira que se destacam em sua banda. Eu costumo dizer que não existe melhor e nem pior. Todo mundo faz o que sabe fazer em suas bandas. Eu vou trazer aqui minha colocação, mas vocês que sabem a posição de vocês, vocês vão ficar em segundo, em primeiro ou em terceiro lugar e assim por diante. E em quinto lugar está Jack Chan. Jack Chan que já passou por várias bandas aí famosas, bandas como Som do Povo, Gaspazinho, Luxura, entre outras bandas. Então, vamos lá, Jack Chan nas teclas aí, mandando ver. Vamos lá, uma música dele aí tocando. Hoje à tarde estamos no hotel, tentando descansar do quarto de lá, estava acontecendo uma coisa. Eu estava ouvindo o barulhinho era mais ou menos assim, ó. Falei, alguém está tirando a saúde de alguém? Arrumou isso aqui, ó. Pois é, rapaziada, outra música do Jack Chan que ele tocando que eu gosto muito é na banda Gaspazinho, a música João de Barro, cara, que era Lil Ferraz que cantava. E assim, ele mandou ver nas teclas e eu sou muito fã desse cara também. Vamos lá ver essa música aí que ele tocou na banda Gaspazinho. Jack Chan! O meu desafio é andar sozinho, esperar o tempo, os nossos destinos. Em quarto lugar está esse cara também que toca demais, cara, e assim, ele tem um futuro incrível, que é Eric Jurubeba, do Rei da Cassiminha. Esse cara toca demais. Eric, aquele abraço, negão. Tamo junto. Então vamos lá, uma música dele tocando. Tava no boteco, avistei no vinho no grau. Sabe o que era? Está Bricinho da banda Pancadeixa. Esse cara toca demais. Vamos lá ver uma música dele tocando, porque Bricinho, nosso cara, é demais. Seu rabetão, você tá como não. E eu passo sarrando e chegando no seu rabetão, você tá como não. Em segundo lugar está esse cara também, que eu sou muito fã e eu acho ele tocar demais, que é Cubinho de Zé da Véia. Nossa, esse cara toca demais. Então vamos lá ver um pouco dele nas teclas. Sarra, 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 s
é esse cara que toca demais, eu sou muito fã dele, cara. E assim, eu curto demais as brincadeiras dele. E nas teclas, só dá ele, que é Miro Paulentinha. Nossa, esse cara toca demais. Se você gostou desse vídeo, eu gostaria que você se inscrevesse no canal, deixasse seu like e ativasse notificações para você ser lembrado toda vez que eu postar vídeo novo aqui no canal. Então vamos ver lá um vídeo de Miro tocando teclado. Rapaziada, Miro toca demais. Então, rapaziada, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, dá o like, se inscreva no canal e ativa as notificações para você ser lembrado toda vez que eu postar vídeo novo aqui, beleza? Muito obrigado e até o próximo vídeo.